gravar um vídeo aqui, jogando um jogo de moto aí, né? Eu vou te mandar, eu vou colocar os nomes, eu vou falar o nome dele, é Traffic Emotos 3, entendeu? Daí vocês veem. Beleza? Eu tenho essa moto aqui, que é uma merda. Tenho essa e essa. E essa também. E essa. Então, gente, eu tenho muito, sério mesmo. Tenho muita moto. Qual será que eu vou, gente? Eu vou com essa daqui, beleza? Qual é a moto mais rápida? 44? Deixa eu ver. A mais rápida é essa aqui até agora, ó. Gente, essa aqui é a mais rápida. 44. 43. Essa aqui é a mais rápida, gente. Mas eu vou com essa daqui mesmo. Bora? Então bora. Deixa eu ver qual que eu vou. Acho que eu vou aqui mesmo. Mão dupla. Será que eu vou, gente, com mão dupla? Se inscreva se não. Tá, gente, eu vou se inscrever aqui, tá? Pronto. Agora bora. Tá, prega. Gente, não liga não, tá, gente? Isso aqui é meio chato mesmo. Bora correr, parceiro. Calma que eu não vou correr tanto também não, né? Tá ser doido, João. O moleque passou eu. Como que ele tá? Ai. Eu acho que ele tá com a mesma minha. Vou passar. Ah, ele tá com a minha mesma minha. Vou passar ele. Nossa! Só raspando, ó. Tá preula, João. Bora mais uma vez? Estamos. E aí, gente? Bora. Esse menor. Vou colocar a cor da minha moto verde, tá ligado, meu irmão? Toma. Ai, foi eu agora. Por que eu decidi fazer isso? Bora. Pra passar esse menor, né, gente? Gente, depois dessa moto, eu vou colocar outra. Olha ele. Tá lá atrás, mano. Gente, essa moto aqui não é muito boa pra empinar, tá? Vou deixar claro aí. Cê é doido, João. Tá, pega, tem uma curvaça aqui, calma aí. Cê é doido, bicho. Olha a empinada. Ó.
Gente, agora eu vou mudar de moto. Qual moto que eu uso? Bora andar essa aqui mesmo. Vou colocar essa moto aqui, ó. Na cor, tá ligado, meu irmão? Vou colocar azulzão. Daí agora, essa moto aqui, gente, que eu fui com aquela hora, eu vou colocar... Não, eu não vou correr com ela. Eu vou colocar a cor preta. Cor verde. Nossa, a cor verde fica da hora, hein, mano. A cor verde fica insana, hein. Como é a outra? Ah, tá, é azul. Bora então? Na favela, tá ligado? Gente, esse aqui é muito chato. Eu vou pular, tá bom? Pronto, galera. Pronto. Já vamos aqui, né? Tamo de boa. Nossa! Eu tava só em cima, não passa mesmo. A moto dele igualzinha a minha. Agora que eu percebi, qualquer moto que eu coloco, eles colocam a mesma coisa. Tu sai? Tu sai, Zé? Tu sai? Tá tirando? Ó, motoca, ó. Ó. Tá ligado, né? Tá, pega! Gente, eu nem sei como é que eu passei aquilo lá. Mas só bora? Calma, amigão. Tá tirando, pai. Gente. Gente, finge que esse motoqueiro aí que fica comigo, ele é um amigo meu, beleza? Só finge, tá, gente? Bora lá, parceiro. Vai, pode ir na frente. A minha moto é muito rápida mesmo. Falou. Vou postar uma corrida, né? Aqui, gente, eu tenho que tomar bem cuidado. Porque acho que... Ah, tu passou eu, né? Tu passou eu, né? Então toma também. Sabe, né, gente? Quando eu empino... Nossa, eu acelero tão a moto, Zé, que é capaz de até bater. Calma aí. Não falei, ó? Eu fico muito louco. Cê é doido, João. Tô muito rápido. Ai. Ai, passou raspando. Ai, meu Deus. Vamos lá, então. Já vou te passar, mano. Ai, Zé, quanto pino. Eu não quero nem saber, João. Nossa! Que isso? Bate tão forte assim? Gente, bora contra a moto, né? Vamos com essa daqui mesmo. Qual a gente vai? Bora com a mesma, né? É bom. Gente, eu vou pular de novo, tá? Pronto, galera. Voltamos aqui, né, no negócio. Bora. Vai ser menor de novo aqui, mano. Cara, eu vou te passar, tá ligado? É tipo... Falou, otário.
A motoca dele ali, mano. É mó... Deixa eu apertar aqui. Cadê ele? Eu não sei. Só bora acelerar, né? Tá frio, gajão! Ai, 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 ai. Tá pego, tá pego, tá pego. A moto dele, eu vi, vocês viram, né, gente? Mano do céu. Ó, ó. Cê é doido, Jo... Ai, Joca. Vamos lá, seus pangaré. Acelera aí o carrinho aí, ô mortandela. Ai, meu Deus. Você é doido, João. Cadê ele? Que? Não. Você é louco, gente. 186 por hora. Calma, calma, calma. Se eu continuar assim, eu vou quebrar o negócio, né? Aqui é na paz, aqui é na paz. Ai, os menores vêm depressa, João. Daí o negócio fica louco. Dá não. Você é doido. Ó, Zé, eu vou ficar aqui no meio. Tu já passa porque eu não quero perder você de novo, não. Se tu morrer, daí eu te ajudo. Aí tu sabe que a minha moto é bem mais rápida que a sua, né, Zé? Se bem que é a mesma moto, né? Mas bem mais rápida. Nossa. Esse menor, ele tá acelerando muito, gente. Vamos ver aqui, então. Vou acelerar mais ainda. Ele ficar em último. Vai, passa, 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 passa. Então toma também. Ah, otário. Mas acelera. Esse cara, ele tá me passando. Ai, meu Deus. Que saco, mano. Vamos fazer outra aqui, né? Comer, gente. Aí, esse aqui tá melhor, né? Bora. Ó. Esse menor tá chique, hein, mano. Moto verde. Apenas que a minha é melhor, né? Que a dele, né? Esse cara tá me copiando, gente. Minha moto também é verde. Do mesmo jeito. Que saco, né? Ah, acho que a moto dele tá um pouco mais rápida. Quase que aqui, eu não sou muito bom de pilotar, não, mas tudo bem, né? Vamos cortar aqui. Vamos dar uma empinada só pra apresentar, né? Ó. Só pra apresentar mesmo, né? Deixa eu pausar um pouquinho, deixa eu parar um pouquinho, né, Zé? Nossa. Ele tá ali na frente já. Tá bom. Vou passar ele mesmo, né? Vamos. Tô esperando tu. Caramba, Zé. Eu tô na cola dele. Ah, esses menor também, né, Zé? Ah, pelo amor de Deus. Qual moto que eu vou agora? Eu acho que eu vou com essa daqui. Ah, pelo amor de Deus, né? Toda hora tem anúncio. Gente, eu vou ter que pular essa parte de novo.
Pronto, voltou. Ó, da próxima vez, gente, eu vou colocar o carreira, porque eu coloquei o livre, né? Deu livre, eu tenho que ficar assistindo anúncio. Da carreira, acho que não precisa, porque é offline. Nossa, eu passo esse menino muito rápido, Zé. Você não tem noção. Olha aqui! Mano do céu! Mas também bato muito forte, né? Eu vi o cara ali, foi. Eu vi o cara ali, Zé. Amei. Amei. Ó. Que olé. Cadê ele? Tá logo atrás. Acelera. Não, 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 não. Não, ele tá ali na frente. Vou te passar, Zé. Vou te passar. Esquece. Esquece, vou te passar. Ai. Ai, merda. Toda hora tem assim, mano. Tem que ter sorte. Não, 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 não. Tu vai bater, Zé? Eu só tô falando pra Elisa, né, gente? Ai, passou reto. Mano, passou raspando quase, eu acho. Ai, a empinada do grau. Ai. Bora lá. Fica pra trás, comendo poeira. O problema é dela. Ó, ó. Você é doido, João. Posso por... Tá, priula. Eu voei ali, mano. Sério, eu não tô brincando. Ó. Tem moleque não pede de homem. O problema é dela. Você não fala aqui também do cara dela. Nossa, você é muito copião. Quando eu vou empinar esse meu, não empina também. Ai. Como ele conseguiu passar, Zé? Com facilidade? Nossa, agora... Se ele passa, eu também passo. Tchau, otário. Otários. Como que o problema é dela? O problema é se fosse nascendo também na dela. Tá, preula. De homem, o problema é dela. Semana que você tá bem da minha cadela. Como é? 53 velocidade? Esse é 54. Esse aqui eu não tenho. Bora? Só os malocas do BD. Vai do anda, ainda. Os malocas desse P. Pega essa grana pra fazer chover. Olha os malocas do poder. Fala, galera. Porque nem todo menino tá com pacote. Dentro da mala, contando forte. Dentro da sala, fico se morde. Porque os cara tá todo dia com as menores de calo e bala. Não é voada, tem doce. Se preferir, me dê. Só olha que não podia estase. Lembra que você não quis, só te fazer. Mano, sério, isso aqui é muito chato. Me passa, otário.
Nossa, mano. Que isso? Você é doido. Acho que eu vou ficar na paz aqui, ó. Bora lá, meu padrinho. Vamos, acelera aí. O negócio aí, parceiro. Tá maluca? Vai, João. Acelera aí. Vou te passar. É corrida, esqueceu, meu nobre? Ai. Ficou enrolando, perdeu o lugar também, ô. Boitatá. 1, 2, 3, bota nela. Eu, tu, nós bota nela. Só que você faz tudo. Ah, pra eu lá. E essa aqui eu vou cantar pra aquela professora que sempre media mete burro, porque não foi com a minha cara. Tem com aquelas pessoas, eu gritei ajude, só se fez de surdo. Pra os vizinhos lá no parque, umas amigas da minha mãe. Tu filho é mãe de não e não vai ter futuro. Mas tô aqui pra te mostrar que favelado também pode. Ela não estava lá no mundo e é onde nós chegou. Agora o Rolizinho não pode mandar dos holofotes, é só merecedor. E antes que não fode, mandou dos holofotes. E amanhã avisou que é os inimigos vai querer ser meu amigo pra tentar me derrubar. Deus abençoou. Ô Vitória chegou. Ó Pai. E essa aqui eu vou cantar pra aquela professora que sempre metia vatibu, o que não foi com a minha cara. Que falar com aquelas pessoas, eu gritei ajude, só se fez de surdo. Pra os vizinhos lá no parque, umas amigas da minha mãe. Tu filho é mãe de não e não vai ter futuro. Mas tô aqui pra te mostrar que favelado também pode. Tá acabando minha bateria, gente. Ele estava no mundo e aonde nós chegou. Agora ficou lido, pode, mas tudo como pode. É só merecedor. Não desfize não fode, mas tudo zoro forte. Minha mãe avisou que os inimigos vão querer ser meu amigo pra tentar me derrubar. Deus abençoou. O Vitória chegou. Ó Pai, só gratidão. Ó Pai, só gratidão. Ó Mãe, só gratidão. Obrigado por seus conselhos. Vai ter sempre no meu coração. Ó Pai, só gratidão. Ó Mãe, só gratidão. De 10 amigos, porque fala ali comigo. Só me deu. Só me deu a mão. Ó Pai, só gratidão. Ó Mãe, só gratidão. Obrigado por seus conselhos. Vai estar sempre no meu coração. Ó Pai, tá peula. Só gratidão. Ó Mãe, só gratidão. De 10 amigos, vou ficar falando comigo. Só me deu a mão. Só me deu a mão. Só me deu a mão. DJ Jamite, DJ MT, vai pegar visão, vai pegar visão. Amém. Ha! Só gratidão, e essa aqui eu vou cantar pra aquela professora que sempre metia vatibu, o que não foi com a minha cara, de falar com aquelas pessoas. Eu gritei ajude, só se fez de surdo. Pra os vizinhos lá do parque, umas amigas da minha mãe. Tu filho mãe de não e não vai ter futuro. Mas tô aqui pra te mostrar que favelado também pode. Ela não estava lá no mundo e aonde nós chegou. Agora o solido pode, mas não não pode. É só merecedor. Ele não pode, mas não pode. Minha mãe avisou que os inimigos vai querer ser meu amigo pra tentar me derrubar. Deus abençoou. Ô Vitória chegou. Ó Pai, só gratidão. Ó Mãe,
só gratidão. Obrigado por seus conselhos, vai estar sempre no meu coração. Ó Pai, só gratidão. Ó Mãe, só gratidão. De 10 amigos, o que estava ali comigo, só me deu a mão. Ó Pai, só gratidão. Ó Mãe, só gratidão. Obrigado por seus conselhos, vai estar sempre no meu coração. Ó a polícia, gente! Bora dar fuga! Vai estar sempre no meu coração. Ó Pai, só gratidão. Ó Mãe, só gratidão. De 10 amigos, vou custar valer comigo, só me deu a mão. Passa, parceiro. Ó Pai, só gratidão. Ó Mãe, só... Lascou. Tá preso. Só gratidão. Obrigado por seus conselhos. Vai ser. Vai estar sempre no meu coração. Ó Pai, só gratidão. Ó Mãe, só gratidão. De 10 amigos, o que estava ali comigo, só me deu a mão. Ó Pai, só gratidão. Tchau, otário. Ó Pai, só gratidão. Obrigado por seus conselhos, vai estar sempre no meu coração. Ó Pai, só gratidão. Ó Mãe, só gratidão. De 10 amigos. Ah, otário. Custava ali comigo, só me deu a mão. Só me deu a mão. Só me deu a mão. DJ MT, vai pegar visão, vai pegar visão. Amém. Só gratidão. E essa aqui eu vou cantar pra aquela professora que sempre me chamativo, o que não foi com a minha cara de falar com aquelas pessoas. Ó, eu gritei, ajuda, só se fez tudo. Acelera, acelera. Paulo vizinho lá do parque, umas amigas da minha mãe. Do filho é mãe não, e não vai ter futuro. Mas tô aqui pra te mostrar que favelado também pode. Ele nos travando no mundo e aonde nós chegou. Agora é o rolinho do pote, mandou tudo dos holofotes. É só merecedor. E amanhã avisou. Agora, sabe o menor lá? Que tava comigo atrás de mim? Não tá mais. Hã? Agora. Já me avisou que é os inimigos vai querer esse meu amigo pra tentar me derrubar. Deus abençoou. O Vitória chegou. Pai, só gratidão. Só gratidão. Obrigado por seus conselhos, vai estar sempre no meu coração. Gente, esse vai ficar muito longo. Tá, preu. Gente, isso aqui é impossível, tá? É impossível. Acho que eu nunca vou conseguir, né? Que merda, hein? Aqui, ó. Essa aqui que eu quero. Obrigado por seus conselhos. Ó, essa aqui é 36 a velocidade, né, gente? A minha é 36 também. Ai, vai dar na mesma. Né? Vai dar na mesma. Eu queria essa aqui, ó, de 44. Aquela moto lá que eu tava usando no Mundo Livre, sabe, gente? Só que é muito caro e até conseguir esse dinheiro também, né? Vocês vão ficar cansados. Bom, acho que esse foi o vídeo, né? Ah, não, acho que eu consigo sim. Eu ia comprar essa moto aqui, ó. Essa moto aqui, ó. Entendeu? Será que eu posso comprar? Acho que eu vou comprar ela, gente. Então eu vou ter que... As motos que eu tinha, Zé, era tudo merda, mano. Olha isso aqui. Essa moto aqui piorou ainda. Eu gosto mais dessa aqui, ó. Essa aqui é rápida também, hein, gente.
Eu vou com essa aqui, gente, mesmo. Obrigado por seus conselhos. Entendeu? Então bora. Aqui pelo menos eu ganho também dinheiro, né? E o bom é que isso aqui não tem tempo. Então bora. Só que eu também não posso bater em lugar nenhum, né? Tem que ser da hora aqui, mano. Calma aí. Obrigado pelos seus conselhos. Tá, pega, João. Eu passei perto do menor lá. Vocês viram, né? Pegou um bônus aqui, né? Só na paz. Só na paz, parceiro. Nossa, mano. Cê é doido. 151? Mano do céu, calma aí. Calma aí. Agora, vai. Cê é doido, João. Isso aqui é mano, hein? Ó, consegui. Vamos lá, mais uma vez, né? Ah, esse aí ia pegar dinheiro. Bora pegar então. Já peguei. O ruim, gente, é que aqui a gente não consegue pegar nada. Deixa eu pegar aqui. Gente, eu não se importo, tá? De ficar... De perder o tempo. O importante é que a gente tem que pegar muito dinheiro. O máximo de dinheiro que puder. Que tiver aqui, né? Ai, meu Deus. Ai, eu não peguei. Né? Tá bom, né? Eu peguei o máximo que tinha, né? Pelo menos. Agora não sei se já. Bora lá. Gente, eu vou ter que conseguir, mano. Eu vou ter que conseguir aquela moto. Mano do céu. Aqui, ó. Ai, menina. Não gosto de ficar muito aqui, não. Bônus. Peguei o bônus, gente. Nasci no tanque do tempo. Foi escolhido por se não mexe comigo. O meu pai enlouqueceu, tocou a mera nome. Acende um poder no meu corpo. Desperta um poder em mim. Carrego o poder do fogo. Antes de meu pai morrer, ele fez um pedido. A mangueira de gabos, a madre do inimigo. Só você poderá proteger meu filho. Eu não sei que eles também têm esse destino. Eu não sigo regra minha chamada. Velejamos separados dessa união. Gente do céu, vai demorar isso aqui muito. Escolhemos o caminho da liberdade. Além de pirraça, nós somos irmãos. O sonho das nossas vidas. O destino me interrompeu. Eu recebi a notícia. O Sabo morreu. Luffy é meu irmão. Tenho que navegar. Vou partir por uma missão. Mas vou te esperar, mamãe. Tenho que chamar o Shanks. Eu preciso encontrar. Tenho um ano de vida com ele, mas prometo voltar. Joguei numa pia, tava velejando, já naufraguei, meu do oceano. Lá encontrei a fruta do coconho, meu corpo coberto por fogo.
Eu preciso seguir meu sonho. Gente, eu vou pular essa parte, tá? Voltei, galera. Agora eu queria ver, mano. Pra nós... Calma aí. Vamos aqui entrar na garagem. Preula. Gente, acho que foi esse vídeo aqui. Né? Acho que foi esse vídeo aqui mesmo. É isso, então. Eu tentei, né? Eu tentei comprar aquela moto aqui, mas não deu, né? Porque com certeza vai ficar muito longo o vídeo. Então é isso, galera. Falou.